Decreto Animal em homenagem a ele, Ale Oliveira, chegou! Você que estava esperando nossas frases animalescas, não é mesmo, Galo Ronaldo? Afinal de contas, hoje é dia de colocar o gavião pra voar no molhado, porque eu não sou morcego. Mas hoje eu vou cair de boca na mariposa. Afinal de contas, hoje é dia de pintar a toca do tatu. Então me chama de rato morto e deixa eu te chamar de serpente. E me engole pela cabeça. Então vem com o bonde dos camuflados. Com o tubarão, o obegong, o urutau, o polvo, o bicho pau. Eu e ele, Animalia.